Ao todo, o município de Nanuque recebeu 30 mil máscaras de proteção. A ação faz parte do programa Minas Consciente e visa a diminuição dos casos de coronavírus no estado de Minas Gerais. Hoje pela manhã, foi feita uma cerimônia na Praça da Bíblia para o lançamento do programa, que em Nanuque será desenvolvido pela Polícia Penal, Polícia Militar e a Prefeitura, através da Secretaria Municipal de Saúde. O governo de Minas Gerais, através da Polícia Penal e demais forças de segurança do estado de Minas Gerais, com apoio dos municípios, criou o programa de distribuição de máscaras através do plano Minas Consciente, que visa entregar as máscaras à população, criando mais um mecanismo de defesa contra a Covid-19. O DPEM de Minas Gerais confeccionou mais de 700 mil máscaras para distribuição à população de Minas Gerais. Hoje, aqui em Nanuque, foi destinada 30 mil máscaras para a distribuição à população nanuquense. Então, visando a reintegração das forças de segurança e a reinserção do apenado à sociedade, o Plano Minas Consciente tem esse objetivo, que é criar mais mecanismos de combate ao coronavírus e a reinserção do apenado à sociedade. Cada instituição vai receber a missão de distribuir 10 mil unidades à população nanuquense. A ideia é de que nas próximas duas semanas todo o material seja distribuído. A campanha ela irá durar 5 dias de duração. Hoje estamos aqui iniciando aqui na Praça da Bíblia. Nos demais dias, que será na próxima sexta-feira e com a previsão do encerramento no sábado da semana que vem, iremos distribuir 10 mil máscaras por parte da Polícia Penal. A Secretaria Municipal de Saúde também ficou a cargo de distribuir 10 mil máscaras e a Polícia Militar também com 10 mil máscaras. Então essa campanha ela irá durar aí até a próxima semana, o sábado da semana que vem, que será o encerramento. E a intenção maior nossa aí é criar mais um mecanismo contra a pandemia, contra o Covid-19. A Polícia Militar também está imbuída na distribuição das máscaras. Campanha estadual, apoiada pela Fundação João Pinheiro, e que a Polícia Militar tem orgulho de participar para defender a sociedade mais uma vez, em conjunto com o município e com a Polícia Penal. Estamos aqui para poder fazer o nosso papel e de orientar as pessoas quanto ao uso da máscara, a importância dela neste momento que ainda estamos em luta contra essa pandemia. Segundo o prefeito de Nanuque, a doação será muito importante para a população nanuquense. E nessa manhã, graças a Deus, agradecendo a Deus e também esse projeto aí através da Polícia Penal, também com a Polícia aqui Militar, nós estamos aqui somando juntos aqui para nós combater incansavelmente essa doença coronavírus que, graças a Deus, está chegando ao fim. E até o fim nós vamos lutar para que saímos vencedores dessas. Cada morador vai receber um kit com duas máscaras descartáveis. A ação se soma à vacinação contra o coronavírus, que está bem adiantada no município de Nanuque. O governo do estado, através da Polícia Penal, da Polícia Militar, juntamente com a Prefeitura Municipal, iremos fazer ao longo do dia e do próximo sexta-feira a distribuição de 30 mil máscaras. Queremos agradecer aos parceiros, especialmente a Polícia Penal, que foi responsável pela confecção, a Fundação João Pinheiro, que entrou em contato com a gente, que organizou o evento, e Nanuque se insere no mapa das cidades privilegiadas por receber esse projeto. Queremos agradecer muito o apoio que o prefeito nos dá para que a gente possa fazer essas ações, para que a gente possa receber eventos como esse. Queremos também agradecer os funcionários da Secretaria de Saúde, o que eu chamo, prefeito, dos guerreiros da saúde. Sem eles, a gente não conseguiria chegar aos números que Nanuque tem hoje. Nanuque hoje é uma cidade com a pandemia muito controlada, vacinando as pessoas acima de 20 anos, doses chegando para nós no dia de hoje, para a gente baixar para 19 anos no dia de amanhã. Se Deus quiser, semana que vem nós vamos chegar ao tão sonhado 18 anos. Mais de 80% da população alvo acima de 18 anos já vacinada em Nanuque. Isso nos dá segurança para a retomada das aulas, com a determinação do prefeito para que aconteça no menor espaço de tempo possível. Também temos a satisfação de dizer
A CEMIG me ligou ontem à noite, vai fazer a ligação da energia na UTI para que a gente reabra os 10 leitos. Já está tudo pronto, a UNEC já fez as mudanças na parte elétrica, já trouxe os equipamentos. Então, em breve, a gente já vai ter mais 10 leitos de UTI à disposição da população. Nós não podemos desdobrar os cuidados. Nessa época agora que a gente está vencendo a pandemia, nós não podemos deixar de manter o distanciamento social, de higienizar as mãos e hoje, mais do que nunca, usar máscaras. Você não tem desculpa de não usar máscaras. Máscaras gratuitas para a população hoje aqui nesse evento.